família Tudo Verde, sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal. Mas antes, eu queria saber uma coisinha de vocês. Vocês acham que o Lewandowski será o melhor do mundo esse ano? Bom, gente, se será ou não, eu não sei. A única certeza que eu tenho é que o campeonato alemão vai começar. Mas Cássia, por que você tá falando sobre isso? Eu vim aqui pra saber notícias do Palmeiras. Gente, eu também não sei. O pessoal do OneFootball me pediu pra vir aqui pra falar pra vocês que nesse final de semana vai ter uma novidade no aplicativo do OneFootball. E gente, eu também tô especulando pra tentar saber do que se trata. Eu queria saber o palpite de vocês. O que vocês acham que pode ser? Deixa aqui nos comentários. Não esqueçam de baixar o aplicativo do OneFootball, que é totalmente gratuito. Tem pra Android, pra iOS. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês baixarem. Vamos ficar todos aqui na expectativa do que será essa grande novidade do OneFootball. Belezinha? Agora, sem mais enrolação, e bora falar do Verdão aí, que hoje tem jogão, hoje tem Libertadores. Só queria pedir o apoio com o like, se inscrevendo no canal se você não for inscrito ainda, e ativando o sino da notificação também pra não perder nada, nenhuma notícia, nada, nada aqui. Lembrando que acabou o jogo, pode ser meia-noite, a Cassinha vai estar aqui fazendo um pós-jogo pra vocês, tá bom? Bom, eu queria trazer boas notícias hoje pra vocês, mas hoje eu não trago. Espero que depois do jogo, sim, eu esteja feliz, contente e fazendo um pós-jogo aqui bem maneiro pra vocês. Mas por enquanto as notícias não são boas. Por quê? Porque nós temos aí 4 titulares que serão desfalque nesse jogo importantíssimo de hoje. Um eu já tinha comentado ontem, que é o Felipe Melo, que nem viajou. Não me perguntem o motivo, porque eu acredito só que está sendo poupado, assim como esses outros jogadores que eu vou citar aqui, tá, gente? O Luiz Adriano, pra mim, é surpresa, gente, porque eu disse pra vocês que ele tinha treinado já junto com o elenco do Palmeiras, mas depois ele foi pro hotel e ficou lá e não participou do outro treino. Por que que ele vai ser poupado? Porque, segundo o departamento médico do Palmeiras, ele sentiu um desgaste aí, né? Ele está muito desgastado pelo excesso de jogos e tudo mais. Então, o Luxemburgo quer poupar esse jogador. E também o Patrick de Paula, que pra mim é o jogador que eu vou mais sentir falta, que é o jogador que vem sendo o diferencial do Palmeiras nos últimos jogos. O Patrick de Paula teve uma mialgia na perna nos últimos dias e também está desgastado fisicamente pelo excesso de jogos e tudo mais. O Palmeiras vai jogar na altitude, todo mundo sabe, e também esse jogador será poupado. Seguido de Lucas Lima, que sentiu um trauma no pé esquerdo e também vai desfalcar o Palmeiras. Mas assim, gente, o Lucas Lima, às vezes alguns jogos aqui, sem estar na altitude, ele já fica se arrastando em campo, né? Eu acho que jogar na altitude pra ele seria bem mais difícil do que os outros jogadores. Mas aí quem nós teremos de novidades com certeza será o Rafael Veiga, né? Provavelmente vamos ter que aguentar Rafael Veiga. E acredito que até o Ramires. Eu não entraria com o Ramires, eu entraria logo com o Danilo. Eu acho que o Ramires, ele é mais para um segundo volante. Eu entraria com o Danilo, porque o Danilo é mais um primeiro volante, aquele cara que chega mais junto, né? Pra mim, o Ramires é mais que um reserva do Gabriel Menino e não do Patrick de Paula. Mas acredito que o Luxemburgo vai colocar Ramires e Gabriel Menino, tá? Mas eu faria diferente. Gabriel Menino e Danilo. Voltando aqui pras lesões, gente. É o que me deixa irritada, tá? E já vou logo falar português, claro. É porque quando eles estavam aqui em São Paulo, com certeza antes de viajar, eles passaram por exames e não foi detectado que eles já estavam cansados aqui, precisaram viajar até Bolívar, cansar, porque a viagem cansa, ainda mais sendo lá na altitude, para detectar que esses jogadores serão poupados. Se serão poupados, nem serão relacionados, concorda? Ficarão lá, né, descansando, mas pra mim teria que ter feito igual o Felipe Melo. Ter ficado aqui em São Paulo. Descansava aqui em São Paulo e pronto, já estava apto para jogar o próximo jogo do Brasileiro. Eu não vou entrar tanto em detalhes, porque eu estou falando isso há um tempinho já, que sempre um jogador do Palmeiras sente, é um desconforto aqui, outro ali, e o jogador joga 2, 3, 4 jogos, daqui a pouco já cansa fisicamente. Eu sei que agora os jogos estão... Então é quarta, domingo, isso realmente deve ser cansativo, mas eu acredito que eles tenham um preparo físico pra isso, né? Por isso que eles são jogadores de futebol. Então, sei lá, gente, eu não vou aqui
apontar o dedo, nem dizer que realmente eles não estão cansados ou realmente eles não estão fadigados, porque eu não sei, não trabalho no departamento médico do Palmeiras, mas teremos que jogar hoje com o que a gente tem. Eu, desde 2016, acompanhei todos os jogos de Libertadores no Allianz Parque, eu estava presente, todos, inclusive os jogos de eliminações aí na Libertadores, eu já até virei meme e tudo mais, sabe, fizeram graça com a minha cara, mas parece que tem uma coisa, toda vez que o Palmeiras se classifica em primeiro, na classificação geral, o Palmeiras sempre é eliminado decidindo em casa, sei lá, parece ter uma maldição ali no Allianz Parque que não deixa que o Palmeiras continue em frente. Lógico que, apesar de que hoje, eu ia falar assim, lógico que eu queria uma final de Libertadores no Allianz Parque, mas agora é campo neutro, né? Já tá valendo essa regra aí. Então, nunca será decidido uma Libertadores, mesmo que o Palmeiras for pra final no Allianz Parque. Mas quem sabe o Palmeiras, sei lá, decidindo os jogos fora de casa, a gente não leva um pouquinho mais de sorte, né? Foi assim também no Paulista, porque no Paulista, nos últimos anos, a gente só vinha se classificando em primeiro, em primeiro, em primeiro, na classificação geral. E toda vez a gente caía fora, dessa vez foi diferente. Palmeiras classificou em segundo, terceiro, não lembro exatamente agora. E aí, nós fomos campeões, né? Quem sabe assim a maré não mude, né, gente? Enfim, é um jogo difícil. O Bolívar está há 6 meses sem jogar oficialmente, 6 meses, tá? O Palmeiras tecnicamente tem mais time que o Bolívar, isso é nítido, mas o Palmeiras vai jogar na altitude. Eu acho, gente, vocês sabem que eu sou muito... eu pego muito no pé, vamos dizer assim, vocês falam que eu sou muito corneta. Mas eu acho que hoje o Palmeiras saindo de lá com um empate, jogando futebol tranquilo, eu acho que é o suficiente, porque Libertadores é assim... Ou você empata fora de casa e ganha em casa, ou você ganha fora de casa e ganha em casa também, né? Perder não entra aqui em questão. Mas por ser na altitude, por ser um jogo pegado de Libertadores, eu acho que eu ficaria feliz hoje com um empate. Lógico que eu quero a vitória, pra mim vitória seria muito mais importante, porque o Palmeiras acumularia mais pontos e a gente vai pegar jogos mais difíceis, e aí dá o Palmeiras tirar um pouquinho o pé, porque agora tem campeonato em cima de campeonato. Né? E o Palmeiras já estando classificado seria mais fácil. Mas, como eu disse, um empate hoje seria muito bom pelas circunstâncias do jogo. Todo mundo sabe que jogar na altitude é terrível, gente. A falta de ar, a disposição ali. Enfim, vai ser muito complicado. Com certeza hoje será o William e o Wesley, a dupla WW, né? Como eu falei pra vocês, com certeza vai entrar Rafael Veiga, Zé Rafael, acho que praticamente o mesmo time. E na zaga também, mesma coisa que vinha jogando. Os laterais, o Marcos Rocha está disponível, não sei se ele volta, se será o Mike, não sei como que vai estar aí. Mas do resto vocês já sabem praticamente a escalação do Palmeiras, não teremos acho que nenhuma surpresa a não ser esses jogadores aqui que eu acabei de dizer que serão desfalques e pra mim desfalques importantíssimos, tá bom? Espero que seja um jogo tranquilo. Eu queria fazer esse bate-papo com vocês, mas um pré-jogo mesmo, né? Quero a vitória, mas como eu reforço dizendo que um empate pra mim seria bom, mas com o Palmeiras jogando um futebol legal de assistir, porque o jogo será 21h30. Por favor, colabora, Palmeiras, porque não quero dormir. Eu normalmente durmo com as galinhas, então, tipo, quando o Palmeiras jogar tarde assim, eu fico meio que cochilando, ainda mais quando é aquele futebol feio, né? Aí... pronto, então colabore, Palmeiras, que seja um jogo tranquilo e que a gente volte com os 3 pontos, né? Vamos pensar positivo dessa forma. Queria saber a opinião de vocês, deixa o placar, o que vocês esperam desse jogo, se vocês estão com boas expectativas, se vocês acham que o Palmeiras pode acontecer uma parmerada também, deixa aqui nos comentários. Belezinha, gente? Eu volto durante a semana com mais informações e acabou o jogo, corro aqui pro canal que tem o pós-jogo da Uma Palestrina. Até o próximo vídeo e avante, Palestra!